Hoje quem está conosco lá no Rio é o Rian Lobo, grande profissional aqui do Grupo Bandeirantes de Comunicação, que participa, vez por outra, conosco às tardes, lá na Rádio Bandeirantes. Um prazer te receber aqui, ô Rian. Infelizmente, a notícia não é boa, distante disso, as imagens já podem comprovar isso, as imagens que aparecerão agora aqui na tela da Band. A Thaís Dias antecipou para a gente um pouco desse problema. E veja só o que é que os moradores dessas regiões que você vai relatar para a gente estão enfrentando agora. É a mesma coisa quando qualquer localidade é tomada pela água. É a mesma coisa que vemos, por exemplo, aqui em São Paulo, anualmente falando, que vimos em Franco da Rocha há 15 dias, que vimos no sul da Bahia, que vimos em várias partes de Minas Gerais. Ruas tomadas pela água, residências que são invadidas também, pessoas que perdem o pouco que têm, ou seja, uma tragédia mesmo. Rian, bom dia, bom trabalho, meu amigo. Olá, Joel, bom dia para você, Thaís e a todos. Infelizmente, notícias tristes, né? A região noroeste fluminense foi muito impactada por conta das fortes chuvas que atingiram lá aquela região. O município de Miracema foi o mais impactado por esse temporal. Algumas ruas ficaram alagadas, como a gente consegue observar nas imagens que você também mostrou, Joel. E algum comércio teve que fechar também. O comércio ficou fechado, claro, para evitar maiores danos, maiores prejuízos. E por isso, a Defesa Civil de Niterói vai ser enviada lá para o município de Miracema para prestar apoio à Prefeitura de Miracema. Outros municípios da região noroeste fluminense também foram impactados, Italva e também Santo Antônio de Pádua. Então, as chuvas realmente atingiram fortemente a região noroeste fluminense, os impactos acontecendo. Uma casa em Cambuci, também fica naquela região, acabou desabando, mas a informação boa até o momento é que a gente não tem informações de feridos e também desabrigados nesses temporais. Puxa vida, as imagens são fortes, são novas imagens que estão aparecendo agora. Eu digo novas porque no Bora São Paulo, programa anterior, nós até antecipamos algumas delas. Mas estas que estão chegando agora e que estão sendo mostradas pela primeira vez, são imagens impactantes. Você viu ali na canoa, né? Alguém ali controlando a canoa, remando para tirar algumas pessoas que certamente